Êxodo, Bíblia Sagrada, História Ilustrada, Parte 1. Há muito tempo, no Egito Antigo, um faraó temia o crescimento do povo hebreu. Ele ordenou que todos os bebês hebreus do sexo masculino fossem jogados no rio Nilo. Mas uma mãe hebreia escondeu seu bebê para salvá-lo. Ela o colocou em um cesto e o deixou flutuar no rio. A filha do faraó encontrou o bebê e decidiu criá-lo como seu próprio filho. Moisés cresceu no palácio, mas sempre soube que era diferente. Um dia, Moisés viu um hebreu sendo maltratado e soube que deveria agir. Ele matou o egípcio e fugiu para o deserto, temendo pela sua vida. No deserto, Moisés chegou a um poço em Midian, onde encontrou Zípor e suas irmãs sendo afugentadas por pastores. Moisés as defendeu e ajudou a dar água aos rebanhos. Impressionado com a coragem e bondade de Moisés, Jetro, o pai de Zípor e sacerdote de Midian, ofereceu hospitalidade a Moisés. Mais tarde, Moisés pediu a mão de Zípor em casamento e Jetro consentiu. Um dia, Deus falou com Moisés através de uma sarça ardente. Moisés, volte ao Egito e liberte meu povo da escravidão. Moisés voltou ao Egito e pediu ao faraó que libertasse os hebreus. Continua.